Foi, né, gente? Entrou. Até daqui a pouco. Deixa eu ver logo quem tá aqui a presença. Assim que começa. Bom dia, Júlia. E aí, gente, terminaram a revisão, conseguiram fazer tudo. Não, sim. Fizeram metade. Não fizeram. Porque você não soube, porque você não conseguiu terminar. Hein? Vocês terminaram, vocês precisam de mais um tempo para terminar, de corrigir. Me digam aí. O que vocês querem? O que vocês preferem? Então não vale pedir para eu dar as respostas sem ter feito. Me digam aí. Vocês querem mais um tempo para terminar? Vocês já terminaram? E aí, minha gente? Vocês conseguiram terminar? Escolha a opção. Vocês conseguiram? Vocês terminaram? Vocês não terminaram? Precisam de um tempinho a mais para terminar? Digam aí. Respondam. Terminou toda? Não. Então, vocês. Mas vocês querem. Mas vocês querem. Mais um tempinho para tentar terminar. É, eu posso tirar dúvida. Corrigir. Comentando, né? Vocês vão me dizendo o que vocês fizeram. E aí eu vou dizendo se está certo, está errado. Vou complementando. Mas eu quero saber se vocês querem mais um tempinho para tentar terminar o que vocês não terminaram. Um tempinho, né? Ou não, né? Porque também se eu corrigir, se vocês terem tentado terminar, também não faz muito sentido. Quer um tempinho? Pronto. Então, vamos dar um tempinho aí para vocês terminarem. E aí a gente corrige. Aí vocês tentam fazer o máximo que vocês conseguirem. Pode ser então. Todo mundo aí, Júlia, Amores, Júlia Fontes, Júlia Leles. Pode ser? Pronto.
Então, dá um tempinho a mais para vocês. Agora também não pode ser muito tempo, não, para a gente tentar ver, corrigir todas as questões aqui, certo? Para vocês não levarem dúvidas para a prova. Beleza, então. Então, vamos dar um tempinho aí para vocês terminarem e eu corrijo junto com vocês.
Beleza, Ezequiel. Deixa eu só ver aí Yasmin, Amós e Júlia. Certo? Vamos dar mais um tempinho aí. Massa, que você já fez quase tudo, então. Deixa eu ver os outros, viu? Espera mais um pouquinho mesmo, entende? Que broca não. Espera mais um pouquinho, então. Falta 9, então. Espera mais uns minutinhos e a gente começa, certo? Tá corrigindo.
Pronto, gente. Vamos lá, para dar tempo. Vou corrigir. Vou tirar as dúvidas que ficaram. Pronto, bora lá. Todo mundo preparado? Vocês vão me dizendo aí que vocês responderam, né? E aí a gente vai ver se tá tudo certo. Então, na primeira questão aqui. Quais são as principais características comuns às células procariotas e às células eucariotas? Ou seja, o que é que tem em comum em células eucariotas e células procariontes, né? Quais são as características que vão ser comuns a esses dois tipos de células, né? Lembrando lá que as eucariontes são as células que têm um núcleo, né? E as procariontes são as células que têm a ausência do núcleo, além de outras coisas. Mas é a principal coisa que a gente já diferencia uma célula eucarionte de uma procarionte. Eucarionte tem a carioteca, procarionte não tem a carioteca. Mas a pergunta é quais são as características que eles têm em comum? O que é que toda a célula eucarionte, toda a célula procarionte tem em comum? Quais são as características que elas têm em comum? O que é que vocês botaram aí nessa primeira? Se elas têm em comum o quê? Presença de citoplasma. Presença da membrana plasmática. Todas têm membrana plasmática. Todas têm citoplasma. Todas têm membrana plasmática. Material genético. Todas elas vão ter seu material genético. O material genético é outra coisa que tem em comum entre todos esses grupos celulares. E os ribossomos, né? Os ribossomos são a única organela que vai ser comum as células eucariontes e células procariontes. Então, são que quais são as, pelo menos essas quatro, né? Membrana plasmática, citoplasma, material genético e ribossomos, certo? Essas são características que são comuns, que vão ter em células eucariontes e procariontes. Membrana plasmática, citoplasma, material genético e ribossomos. São quatro características. Vocês colocaram três, beleza, mas são quatro, estou falando aqui, quatro características que vão ser comuns a esses tipos de células, certo? Membrana plasmática, citoplasma, material genético e a organela ribossomo. Essas são características que são comuns, beleza? Tranquilo aí para todo mundo. Quem coloquem todas as, pelo menos as, coloque pelo menos três, né? Mas essas quatro aí são fundamentais. Beleza, né? Então, aqui na segunda questão, quais são as principais diferenças entre os citoplasmas de células procariotas e de células eucariotas? Ou seja, qual é a diferença que eles têm? Então, na primeira a gente viu o que eles têm em comum, na segunda a gente quer saber quais são as principais diferenças, né? O que vocês botaram aí das principais diferenças? Tem uma que é a principal de todas. E aí, vocês botaram o que na segunda? Ninguém. O que é que eles têm de diferente? Não tem o quê? Citoplasma, procarionte, não tem. Isso, ó. Estruturas membranosas e núcleo. Pode ser, isso aí. Então, as eucariontes não têm estruturas membranosas internas, não tem núcleo, certo?
As procariontes só apresentam um tipo de organela, que são os ribossomos. As procariontes, né? Tem os ribossomos, não tem mitocôndria, não tem cloroplasto, não tem complexo de Golgi, não tem reticuloplasma, não tem nada disso. Mas quem botou aí como Ezequiel tá certinho, Ezequiel, sua resposta. Citoplasma procarionte não tem estruturas membranosas nem núcleo. Perfeito. Isso aí tá ótimo. Mas quem colocou também que ela só tem um tipo de organela, que é o ribossomo, não tem as outras organelas também, a beleza também. Mas o fundamental é lembrar que as procariontes não têm núcleo, ou seja, não tem a carioteca, né? O material genético dela fica disperso no citoplasma. E essas estruturas membranosas, que são a maioria das as organelas, né? Os ribossomos, eles não são estrutura membranosa, né? Mas as outras estruturas, lisossomos, retículo endoplasmático, complexo de Golgi, mitocôndrias, cloroplastos, são estruturas que são membranosas, né? E as células procariontes, elas não têm esse tipo de estrutura. Certíssimo. Vamos lá, vou passar para a terceira questão. Compare o retículo endoplasmático granuloso e o retículo endoplasmático liso quanto à estrutura e à função. Ficou um A mais aí, né? E aí? Retículo endoplasmático granuloso e liso. Aí é só dizer como é o retículo endoplasmático granuloso e como é o retículo endoplasmático liso e dizer qual é a função de cada um deles. Tem, né? O retículo endoplasmático granuloso tem o quê? Ele tem os ribossomos, né, aderidos à sua superfície, né? O retículo endoplasmático liso não tem ribossomos aderidos à sua superfície, à sua estrutura membranosa, né? O retículo endoplasmático, isso é uma diferença estrutural, né? O granular tem ribossomos aderidos, o liso não tem. O granular, lembrando que também pode ser chamado de rugoso, né? O retículo endoplasmático granular, por ter os ribossomos aderidos, eles vão ter a função de produção de proteínas e eles também têm a função de realizar o transporte de proteínas no interior da célula. O retículo endoplasmático liso, ele tem a função de sintetizar, ou seja, de produzir alguns lipídios, certo? E eles também têm a função de fazer a desintoxicação na célula, ou seja, a degradação de substâncias tóxicas no interior da célula. Essas são as diferenças. Então, a diferença estrutural entre os dois retículos, o granular e o liso, que o granular tem ribossomos aderidos a eles, o liso não tem. E com relação às funções, o granular ele vai produzir, sintetizar proteínas e também realiza o transporte dessas proteínas na célula, no interior da célula. E o retículo endoplasmático liso ele vai ter a função de produzir lipídios e também de fazer a desintoxicação, ou seja, da célula, ou seja, a degradação de substâncias tóxicas no interior da célula. Certo? Vocês responderam mais ou menos isso? Dei aí um retorno. Vamos dizendo aí, gente. Se vocês tiverem dúvida, pode falar. Se vocês quiserem que eu repita, também fale, viu? Fiquem calados, não. Senão eu vou indo para frente achando que está tudo ok. Vão me dando aí retorno aí. A3 o que é? Terceira questão? Posso. O retículo endoplasmático granuloso, ele tem ribossomos aderidos nele, ou seja, ribossomos colados nele. Né? O retículo endoplasmático liso não tem. Né? São diferenças estruturais entre os dois. O retículo endoplasmático granuloso tem ribossomos aderidos a ele. E o liso não tem. Certo? Essa é a primeira diferençazinha. Então, o retículo endoplasmático granuloso possui ribossomos aderidos, o liso não possui. E com relação à função, o retículo endoplasmático granuloso tem a função de produzir proteínas e de transportar proteínas no interior da célula. Então, ele produz e transporta proteínas, o granuloso. O liso, ele vai produzir lipídios e vai também fazer a desintoxicação da célula. Certo?
Então, enquanto a função, o granuloso tem a função de produzir e transportar proteínas, o liso tem a função de produzir lipídios e desintoxicar a célula. Ou seja, ele degrada as substâncias tóxicas na célula, que podem causar danos à célula. À célula. Beleza? Podemos ir avançar para a próxima. Quarta questão. Aqui ele vai trazer pergunta. Ele do caso dele, né? Quais são as funções do complexo de Golgi? Quais são as funções do complexo de Golgi? Quem botou aí? Tem várias funções. Quais são as funções dele? O complexo de Golgi faz o quê? Ele envelopa, né, ou empacota substâncias. Ele é responsável, então, ele armazena, né, ele envelopa substâncias que vão ser mandadas para fora da célula. Então, ele envelopa substâncias, ou empacota, ou substâncias. Ele é responsável pela secreção das células, ou seja, a liberação de substâncias. Então, as substâncias são produzidas nas células, são enviadas para outras partes do corpo da gente. Isso é feito por função do complexo de Golgi. Então, ele envelopa as substâncias, ele faz a secreção de substâncias. Ele é responsável pela produção do acrossoma dos espermatozoides, que é aquela partezinha de cima lá do espermatozoide, aquele capacetezinho que é cheio de enzimas que vão facilitar a fecundação da célula, do óvulo, né? Ele também é responsável pela produção dos lisossomos, que é outro organelo. Então, tem pelo menos essas quatro funções principais: envelopar ou empacotar substâncias, realizar a secreção da célula, produzir o acrossoma do espermatozoide e produzir os lisossomos. Beleza? Nossa, quarta, né? As funções do complexo de Golgi. Envelopar ou empacotar substâncias no interior da célula. Pode colocar empacotar, é a palavra mais fácil, mais simples. Empacotar substâncias no interior da célula. Empacota, envelopa. Ele faz a secreção celular, ou seja, ele manda substâncias para fora da célula, secreção celular. Então, ele envelopa ou empacota substâncias no interior da célula. Ele faz a secreção da célula, secreção celular. Ele produz o acrossoma dos espermatozoides, certo? Que vão servir para a fecundação. E ele também produz os lisossomos, que é uma outra organela. São essas quatro funções principais: envelopa ou empacota substâncias, realiza a secreção celular, produz o acrossoma dos espermatozoides e também produz o lisossomo. De nada. Vamos lá para a quinta agora. O que são os lisossomos? Eu preciso botar aí. O que são lisossomos? E aí, quem me responde?
Vesículas cheias de enzimas digestivas, cujo papel é promover a digestão de substâncias englobadas pelas células por fagocitose e opinocitose, certinho. É isso mesmo. Os lisossomos são vesículas na estrutura membranosa, né, e são cheias de enzimas digestivas, cujo papel é promover a digestão de substâncias englobadas por células por fagocitose e opinocitose. É isso mesmo. Aí, a quinta questão, o Ezequiel botou aí no chat. Essa resposta aí tá certa? São essas vesículas cheias de enzimas digestivas que têm o um papel de promover a digestão de substâncias englobadas pela célula por fagocitose ou inocitose. Certo? A sexta questão, em que consiste a função, as funções heterofágica e autofágica dos lisossomos? O que é que essa função heterofágica e o que é que essa função autofágica? Na autofágica, o lisossomo digere estruturas da própria célula, né? Seria aquela história da autofagia ou do autólise, né? Do suicídio celular, né? O lisossomo digere as próprias estruturas da célula. Essa é a função autofágica, né? Então, esse fágica vem de comer, fago, né? E esse auto é sozinho. E essa é heterofágica, a função heterofágica, o lisossomo digere substâncias que entram na célula, justamente o que a gente falou na questão anterior, né? Por fagocitose e opinocitose, né? Então, a função heterofágica, ela consiste no lisossomo digerindo substâncias que entram na célula, seja por processo de defesa da célula, seja por processo de nutrição da própria célula. E a autofágica é quando o lisossomo digere as próprias estruturas da célula, certo? Então, função autofágica é o lisossomo digere as próprias estruturas da célula, e a função heterofágica, os lisossomos eles digerem, fazem a digestão celular de substâncias que vêm de fora da célula, de fora para dentro da célula, certo? Então, tá aqui, a Ezequiel também colocou aqui no chat, a resposta dele tá certinha também. Tá completinha aí. Quem fez alguma coisa nesse sentido aí também tá beleza, certo? Então tem essas duas funçõezinhas do lisossomo, heterofágica e autofágica. Heterofágica, ele se alimenta, ele digere as substâncias que vêm do meio extracelular, que vêm de fora da célula. Ou por fagocitose ou por pinocitose, tanto faz. E autofágica é quando o lisossomo ele digere as próprias estruturas da célula, né? Que é aquele processo de autofagia, autólise, ou quem também pode chamar do mecanismo de suicídio celular. Certíssimo. Sétima questão. Explique as funções dos peroxissomos, nas células. Qual é a função dos peroxissomos? O mosquito está aqui embaixo do meu pé. Qual é a função dos peroxissomos? Os peroxissomos eles fazem o quê? Eles fazem o processo de desintoxicação na célula, principalmente pela degradação do hidróxido de oxigênio, né? Que é a água oxigenada. Então, os peroxissomos eles vão degradar a água oxigenada e vão produzir água e oxigênio, livres na célula, né? Porque a água oxigenada ela é produzida naturalmente pelos processos metabólicos da célula. Só que a água oxigenada, se ela se concentrar, ela pode lesar ou destruir as células, né? E esse processo de produção da água oxigenada dentro das células é um processo natural do metabolismo celular. Então, o peroxissomo é uma organela que vai desintoxicar a célula, né? Fazendo a degradação da água oxigenada. Então, aqui isso falei hidróxido de oxigênio, né? Peróxido de hidrogênio, na verdade, é o contrário. Essa enzima é capaz de decompor peróxido de hidrogênio, que é água oxigenada, em água comum, né, e gás oxigênio. A importância dessa decomposição torna-se evidente principalmente pelo fato de que a água oxigenada é bastante tóxica para uma célula, sendo, porém, normalmente produzida em seu interior
aparecendo como subproduto de diversas reações celulares. Isso mesmo, pronto, isso aqui Ezequiel colocou. Então, o peroxissomo é essa organela que tem essas enzimas, né, que são capazes de decompor o peróxido de hidrogênio. Eu falei hidróxido de oxigênio, é o contrário, é peróxido de hidrogênio, que é água oxigenada. E aí, quando ele degrada, ele libera água e oxigênio. Ele separa a molécula de oxigênio, uma molécula de oxigênio da molécula de água, seguindo lá o balanço estequiométrico, né? E aí, essa água, H2O e O2, né, não tem problema nenhum para a célula. Então, essa é a função dela, né? Ou seja, decompor ou degradar a água oxigenada que é produzida naturalmente na célula. Se essa água oxigenada se concentrar bastante, ela pode causar vários problemas na célula. E a oitava questão. Cite as principais funções do vacúolo central típico das células vegetais. O que é que o vacúolo central das células vegetais faz? Qual a função dele? Para que ele serve? Armazena substâncias, certinho. Sais minerais, alguns íons, controle osmótico, né? O controle da água, manutenção do pH da célula, digestão de componentes celulares, pigmentação de flores e frutos e defesa contra patógenos hermívoros. Pronto. Esse aqui eu coloco aí a oitava questão. Ele armazena substâncias e controla o controle osmótico, porque ele fica sempre cheio de água, né? Esse vacúolo ele ocupa quase todo o interior da célula e ele mantém a célula túrgida, né? Inchada. Porque justamente como a gente já conversou várias vezes, né? As células elas se mantêm sustentadas célula a célula, né? Como se fosse um aparelho, né? Elas não têm uma estrutura de sustentação, de sistema de sustentação, como a gente tem, por exemplo, no nosso sistema esquelético, né? Que vai auxiliar, auxiliar, né? E realizar a sustentação do nosso corpo, né? As plantas são diferentes, elas são como se cada célula fosse um tijolinho. Então ela se mantém inchada porque o vacúolo ele fica lá cheio de água, né? Então ele promove o controle osmótico, né? Armazena substâncias, manutenção do pH. Vocês daqui colocou várias funções aí. Principalmente aí, se vocês colocarem armazena substâncias, controle osmótico das células, tá de bom tamanho já. Se vocês colocarem essas duas funções, tá ótimo já. Certo? Aqui agora na nona questão. Caracterize as mitocôndrias quanto à estrutura e à função celular. Qual é as características da mitocôndria em relação à sua estrutura? Ela apresenta duas membranas, né? Uma membrana externa e uma membrana interna. Ela é formada por uma dupla membrana. As mitocôndrias têm material genético próprio, ou seja, elas têm o seu próprio DNA. As mitocôndrias, elas controlam o seu próprio metabolismo, ou seja, o metabolismo da mitocôndria funciona independente do restante da célula, né? E a função das mitocôndrias é a de... elas realizam a respiração celular. Ou vocês botam que ela realiza a respiração celular, ou vocês podem colocar que a função delas é produzir energia na célula, ou produzir ATP nas células. Tanto faz, certo? Então, a função da mitocôndria realiza a respiração celular, ou vocês podem colocar produzir energia na célula, ou produzir o ATP das células. E as características da sua estrutura são: ela tem duas membranas, uma membrana externa e uma membrana interna. Elas têm material genético próprio, ou seja, elas conseguem se multiplicar independente do núcleo das células. Elas controlam o seu próprio metabolismo, ou seja, algumas proteínas. Elas mesmas produzem, né? Ou seja, elas sintetizam algumas proteínas. Então, elas têm metabolismo próprio. Ou seja, elas funcionam meio que de forma independente do restante da célula e dos comandos do núcleo. Isso tudo graças à presença de material genético próprio. Certo? Então, essas são as características estruturais e a função das mitocôndrias, né? A função
respiração celular, produção de energia, produção do ATP. Aí você coloca, tanto faz, são sinônimos, né? Respiração celular, produção de energia e produção de ATP são sinônimos, né? Então, qualquer um desses três que vocês colocarem, tá correto. Se colocar respiração celular, tá certo. Se vocês colocarem produção de energia, tá certo. Produção de ATP, tá certo. Quem quiser colocar os três para poder lembrar, né, do que se trata, pode colocar também. Não tem problema, não. Beleza? Pode passar para a décima. A estrutura, repito, ela tem membrana dupla, ou seja, ela tem duas membranas, uma interna e uma externa. Certo? Ela é formada por dupla membrana, uma interna e uma externa. Ela tem material genético próprio. E ela controla o seu próprio metabolismo, independente do núcleo. Você pode botar essas questões estruturais aí. Formada por dupla membrana, um interno e externo. Tem material genético próprio. Controla o seu próprio metabolismo. Vocês podem colocar isso aí. Então, a décima questão: quais são os principais tipos de plásticos e quais são suas características básicas? Né? Os plásticos são aquelas organelas que tem lá no, na célula dos vegetais. Né? A gente tem três tipos, né, de plásticos: a gente tem os cromoplastos, os leucoplastos e os cloroplastos. São esses três principais. Os cromoplastos, eles vão armazenar pigmentos, né? E vão dar cor à estrutura das plantas, por exemplo, a cor das pétalas, dos frutos, né? Cromoplastos armazenam pigmentos que dão cor. Os leucoplastos ou amidoplastos, podem encontrar como amidoplastos também, eles armazenam substâncias nutritivas nas células. E os cloroplastos, eles vão realizar fotossíntese, que é até a 11ª questão aí, né? Então, a gente tem esses três primeiros tipos de plásticos ou plastídeos, né? Os cromoplastos, e cromo é de cor, né? De pigmentação de cor. Cromoplastos armazenam pigmentos que dão cor à estrutura das células, à estrutura das plantas. Os leucoplastos ou amidoplastos são plastídeos que armazenam nutrientes. E os cloroplastos são aqueles que têm a clorofila, né? Que vão realizar a fotossíntese. Então, a gente tem esses três principais plastos ou plastídeos nas células vegetais. Né? Cromoplastos armazenam pigmentos que dão cor às estruturas das plantas. Os leucoplastos ou amidoplastos armazenam nutrientes nas células. E os cloroplastos, que vão possuir a clorofila, e vão realizar a fotossíntese.
Beleza? Podemos ir para a 11. A 11 aqui caracteriza os cloroplastos quanto a sua estrutura e função celular. A estrutura, vocês podem colocar a mesma das mitocôndrias, né? Dupla, membrana dupla, um interno, externa, tem material genético próprio, controla o seu próprio metabolismo. E a função dos cloroplastos são, a função é de realizar a fotossíntese. Os cloroplastos são organelas que realizam fotossíntese nas plantas. Então, você pode colocar a mesma estrutura da mitocôndria. Dupla membrana, se uma membrana interna e externa, tem material genético próprio, controlam seu próprio metabolismo e eles realizam, a função deles é realizar a fotossíntese. Ele faz a fotossíntese nas plantas. Pronto? Vamos lá para 12. Cite os principais componentes do núcleo da célula. Que aqui no carioteca, né? Que chama de membrana celular, apesar de não ser o melhor nome. Suco celular, que é a cariolinfa, né? Que é o líquido interior. Nunca tinha, não lembro a última vez que tinha visto esse termo, é suco celular. É a cariolinfa, né? Nucléolo, cromatina. Aí você manda a cromatina e o cromossomo, viu? Porque os cromossomos se formam a partir da cromatina quando a célula vai fazer a divisão celular. Então, não precisa colocar os dois, não. Quando você bota cromatina, você bota cromossomo. Ou DNA, por exemplo. Né? Escolhi um dos dois para tirar aí. Membrana celular, cariolinfa, né? Que é o suco celular. Nucléolo. E a cromatina, ou cromossomos, quem colocou, ou o DNA, quem colocou, também pode ser. Mas não precisa colocar cromatina e cromossomos, não. A cromatina vira os cromossomos quando a célula começa a divisão celular, e quando ela para, que ela está em intérfase, os cromossomos viram cromatina. Então, são a mesma estrutura, né? Não a mesma estrutura, mas são a mesma coisa. E se ficam em formatos diferentes dependendo do ciclo celular, né? Aí só tira um dos dois para não parecer que são coisas diferentes, beleza? Então é isso aí, quer dizer, que eu coloco, são os principais componentes do núcleo da célula. A carioteca, né, que está chamada de membrana celular, a cariolinfa, que está chamada de suco celular, o nucléolo e a cromatina. São essas estruturas aí. Pois é, que eu fui agora. Voltou, né? Pronto. Beleza aí. Ah, caiu. Pronto. Então, essas são os componentes básicos, né? Na 13, descreva resumidamente a estrutura da carioteca. O que é que tem na carioteca? A carioteca é formada o quê? Ela é formada por duas membranas, né? Uma interna e uma externa. Essas membranas são formadas pelos poros nucleares, ou seja, elas são. Essa palavra é perfurada, né? Mas transpassada, né? Ou atravessadas por poros.
E a sua membrana externa se conecta com a membrana do retículo endoplasmático rugoso. E a estrutura da carioteca é formada por lipoproteínas também, ou seja, por lipídios e proteínas. Então, a carioteca é formada por lipídios e proteínas, são duas membranas, né, uma interna e uma externa. Essas membranas são. Existem vários poros nessas membranas, e a membrana externa se conecta, né, se une à membrana do retículo endoplasmático rugoso. Essas são a estrutura resumidazinha, né, da carioteca. Beleza? Posso sim. Carioteca é o quê? Ela é formada por lipídios e proteínas. Ela é formada por uma membrana lipoproteica. Primeira coisa. Ela é formada por duas camadas. Por duas membranas, né? Uma interna e uma externa. Essas membranas vão ter nessas membranas vários poros atravessando essas membranas. Então, ela é uma estrutura lipoproteica formada por lipídios e proteínas, formada por duas membranas, uma interna e uma externa. Nessas membranas, a gente tem a presença de vários poros, certo? E a membrana externa se conecta com a membrana do retículo endoplasmático rugoso ou granular. Beleza? Formada por lipídios e proteínas. Ela tem uma membrana externa e uma interna. A externa se liga à membrana do retículo endoplasmático rugoso. E ela tem vários poros nessa carioteca, nessa membrana, nessas membranas. Pronto. Vamos lá. Agora tem só 19 minutos. Não sei se passa. A 14ª questão. O que são e como atuam os poros nucleares, né? Os poros nucleares são estruturas formadas por complexas, né? Formadas por proteínas. Que fazem parte da carioteca, né? E elas atuam como elas se a, elas, esses poros eles se abrem e se fecham, permitindo a troca de substâncias entre o núcleo e o citoplasma da célula. Então, os poros nucleares são estruturas complexas formadas por proteínas na carioteca que se abrem e se fecham, permitindo a troca de substâncias entre o núcleo e o citoplasma. Pronto? Eu tranquilo para todo mundo, a 14ª. Os poros nucleares são estruturas complexas formadas por proteínas presentes na carioteca, que se abrem, se fecham e permitem a troca de substâncias entre o núcleo e o citoplasma. A 15ª. O que é a cromatina e qual é a diferença entre eucromatina e heterocromatina?
Esse aqui é o pé de vez. É, o que é a cromatina? E qual é a diferença entre a eucromatina e a heterocromatina? Ele fez essa, que é cromatina. Alguém, ninguém. Olha ele aí, beleza aqui, ó. O que é cromatina? Qual a diferença entre eucromatina e heterocromatina? E aí? Ele é apressado, né? Isso. Cromatina é a forma que o cromossomo se apresenta durante a intérfase, né? O DNA. A utilização de código interno aparece dois tipos, né? Heterocromatina e cromatina. A heterocromatina é mais densa e a cromatina é menos densa. E outra diferença que tem é que na eucromatina a gente tem os genes ativos e na heterocromatina a gente tem os genes inativos daquela célula. Certo? Então, os cromossomos, ou a cromatina, é a forma que os cromossomos se apresentam durante a intérfase, ou seja, quando a célula não está se dividindo, certo? E a heterocromatina é uma parte mais densa da cromatina e a eucromatina uma parte menos densa, sendo que na eucromatina a gente tem os genes ativos e na heterocromatina a gente tem os genes inativos. Boa, isso mesmo. Essa respostinha de Isa aqui, ela tá ótima. Só vocês quiserem, quem não fez, só elimina essa partezinha. A utilização de corantes. Vocês podem tirar, vocês já podem pular para a heterocromatina mais densa, e aí colocar onde estão os genes inativos, e a eucromatina menos densa, e é onde estão presentes os genes ativos. Que é o que a gente difere, como a gente diferencia a função entre as células, né? O material genético de todas as células são iguais. A diferença é que, vai diferenciar uma célula da pele e uma célula do músculo, é que algumas regiões, eles vão ter diferenças nas regiões de eucromatina e de heterocromatina. E isso aí é por causa da função e da especialização de cada um desses tipos celulares, né? Então, aí a gente vai ter essas diferenças entre em regiões que os genes estão ativados de algumas células, e outras células têm outras funções daquelas regiões que podem estar desativadas, mas outras regiões podem estar ativadas. Que é a 16ª. Descreva sucintamente a composição do nucléolo e explique a sua função na célula. O nucléolo ele é formado por RNA ribossômico, né? Ele é formado por várias moléculas de RNA ribossômico e a função dele é a produção dos ribossomos. Então, o nucléolo é formado por RNA ribossômico e a função dele é a de produzir ou de formar os ribossomos, certo? Então, nucléolo é formado por RNA ribossômico e a sua função é a de produzir ou sintetizar ou de formar, né, os ribossomos, que é aquela organela responsável pela produção de proteínas nas células.
E a 17ª questão aqui é: caracteriza um cromossomo. O que é um cromossomo? E aí, quem respondeu essa? Coloca aí. O que é um cromossomo? Eita, pego. Quando observamos a célula em processo de divisão, em lugar da cromatina aparecem corpos compactos em forma de bastonetes, facilmente visível ao microscópio óptico. Esses corpos recebem o nome de cromossomos. No final da divisão, os cromossomos vão desaparecendo e o núcleo volta a apresentar cromatina. Como dissemos, os cromossomos resultam da desespiralização da cromatina encontrada no núcleo interfásico, as regiões que já se encontravam espiralizadas na forma de cromatina. Isso. Pode colocar só o começo, gente. Essa resposta aqui, quem não fez. Quando observamos o processo de divisão celular, em lugar da cromatina, aparece corpúsculos compactos em forma de bastonetes facilmente visíveis ao microscópio óptico, que são os cromossomos. Né? Esse comecinho aqui já responde. Ótimo, Júlio. Isso também. Pronto. Quem não fez, pode colocar a resposta de Júlio, que está mais resumida. A de Ezequiel está certa, mas a de Júlio aqui está mais resumida e tem o principal, né? São longos fios de DNA associados a proteínas estonas em um arranjo complexo e pode ser visto no microscópio óptico em células na fase de metáfase da divisão celular. Ótimo, aqui a resposta de Júlio está excelente. Pode colocar essa aí que está mais resumidinha. Muito bem. A 18. O que são cromátides irmãs? Que são cromátides irmãs? Quem fez essa aí? É que são as cromátides irmãs. Uma cópia de cromossomos formada pela replicação do DNA que está ligado pelo centrômero a outra cópia. Isso. Essa cromátide irmã vai ser uma cópia de um cromossomo, né? E elas estão conectadas, ligadas na posição lá do centrômero. Muito bem, isso mesmo. Então, as cromátides irmãs são cópias de cromossomo, uma cromátide que é formada no processo de replicação, né, ou de duplicação do DNA. Elas vão estar ligadas pelo centrômero, a outra cópia, né? Então, elas são cópias e elas ficam conectadas pelo centrômero, elas não se separam. Elas só vão se separar mais na frente, no processo de. À medida que o processo de divisão celular for se caminhando do meio para o final, o que a gente vai ver depois de simulado. Muito bem. Então, essa aí é o que são cromátides irmãs, a 19. O que é um centrômero? O que é o centrômero? Ninguém? O centrômero vai ser esse ponto de estrangulamento, né? No cromossomo, né? Geralmente no local onde as cromátides irmãs estão conectadas, né? E eles vão ser fundamentais no processo de divisão dessas cromátides no futuro da divisão celular, né? Então, o centrômero vão ser esses pontos de estrangulamento, né? Dos cromossomos, quando os cromossomos estão duplicados ou não, né? E vão ser o local onde
onde as cromátides estão ligadas, né? E também vai ser o ponto onde eles vão se separar durante a divisão celular. Esses são os centrômeros. Esse ponto de estrangulamento no cromossomo, onde a parte de onde vai ocorrer a separação das cromátides irmãs, ou seja, o local onde elas se conectam, o local de estrangulamento do cromossomo, e é o ponto onde elas vão se dividir no processo de divisão celular, né? Ou seja, é no centrômero que os microtúbulos do fuso da divisão celular vão puxar e separar essas cromátides. A gente vai ver isso mais para frente, quando a gente for falar de divisão celular. Beleza? Na 20ª questão, caracterize os tipos de cromossomos quanto à posição do centrômero. A gente vai ter aqueles quatro tipos de cromossomos de acordo com a posição do centrômero. A gente vai ter os A19, posso. O centrômero é a parte do cromossomo em que existe o estrangulamento do cromossomo, certo? Então, o centrômero é o ponto em que ocorre o estrangulamento do cromossomo, onde as cromátides irmãs estão conectadas, ligadas, e o ponto em que na divisão celular vai ocorrer a separação das cromátides. Então, o centrômero é um ponto de estrangulamento no cromossomo, local onde existe a conexão entre as cromátides irmãs, e é a posição onde vai acontecer a separação dessas cromátides na divisão celular. O centrômero é local de estrangulamento dos cromossomos, onde estarão conectadas ou ligadas as cromátides irmãs, e é o ponto de separação delas na divisão celular. Certo? Se quiser, só precisa colocar as duas curvas, né? É o local de estrangulamento do cromossomo, onde as cromátides irmãs estão ligadas. Pode colocar só essas duas curvas, por enquanto. Os tipos de cromossomos, esse aqui que botou aí, né? Telocêntrico, acrocêntrico, metacêntrico e submetacêntrico, né? Aí vai depender da posição do centrômero, né? Telocêntrico, centrômero lá no final, próximo ao telômero, né? Metacêntrico no meio, submetacêntrico um pouco acima, um pouco abaixo do meio, e acrocêntrico quase no final, né? Diferenciando as pernas. Então, esses quatro tipos. Dê uma olhadinha nos desenhos deles, certo? Nas imagens do telocêntrico, acrocêntrico, metacêntrico e submetacêntrico. É importante vocês saberem o desenhozinho deles. Certo? Então, esse aqui eu botei. A 20ª está aí no chat, já esse aqui eu botei. São esses quatro tipos. A 21. Como pode ser definido um gene? Um gene é uma parte ou uma porção do DNA. Isso. O acrocêntrico, ele fica entre o telocêntrico e o submetacêntrico, né? Ele está perto do telômero, mas não está no telômero ainda. É isso mesmo. Metacêntrico no meio, um pouquinho acima, um pouquinho abaixo. Submetacêntrico, acrocêntrico, telocêntrico no final. Essa é a ordem de posição. Metacêntrico no meio, submetacêntrico um pouco acima, acrocêntrico um pouco mais próximo do final do cromossomo e telocêntrico lá no final. O que é um gene? 21. Gene é uma parte, uma porção do DNA que codifica as informações para a produção de uma proteína. Então, gene é uma parte do DNA que vai conter as informações para a produção de uma proteína ou para a determinação de uma característica, função na célula. Certo? Então, o gene é uma parte, uma porção do DNA que tem como função determinar uma característica ou função na célula. E na 22,
Porque genoma, genoma é o conjunto de genes de uma de um indivíduo ou de uma espécie, certo? Então, genoma é o conjunto de genes. Então, se o gene é uma parte do DNA que é responsável por determinar uma função, uma característica numa célula, num ser vivo, o genoma vai ser o conjunto de genes de uma determinada espécie. Beleza? Tranquilo? Estourou. Estourou aqui o horário. Para não tomar aula do professor. Se vocês tiverem dúvida, vocês podem me procurar no Instagram ou por e-mail, certo? Ezequiel já botou 23 aí. Homólogos são pares de cromossomos iguais. Autossomos são cromossomos que determinam características não sexuais. Cromossomos sexuais são cromossomos que determinam características sexuais. Isso aí, 23 é isso aí. Aí, para não tomar o horário do professor, da professora que vier, gente, viu? Se vocês tiverem dúvidas da 23, da 24, 24, 25, 26, 27, vocês me mandem, podem me mandar por e-mail. Ou Ezequiel pode botar as respostas que ele deu também para ajudar, viu, gente? Vou ir agora. Boa sorte no simulado. Qualquer dúvida que vocês tiverem, gente, podem me mandar e-mail ou me procurar lá no Instagram, Dante Mariano, tudo junto no Instagram. Vocês me mandam lá que eu respondo. Podem mandar de tarde, sábado, domingo, mensagem que eu respondo, viu? Essas últimas questões aí que faltaram. Não se acanhe, não. Pode mandar lá. Eu não sigo de volta, não, se não quiser. Eu só respondo. Certo? Tchau, viu? Até boa sorte e a gente se vê depois do simulado.